Moteg de volta e galera, vamos pra mais um vídeo. Vamos falar agora sobre a situação de goleiros, né? Rochê tá indo lá pro Coirmão, tá indo pros Morangos, tá indo lá para o Internacional. E o Grêmio como fica nessa situação, que deve perder o Adriel. E temos aí Breno e Grando com situações indefinidas, mas eu vou falar o que eu tenho dos bastidores pra vocês. Antes de começar, aqui ó, aposta ganha, vai lá na aposta ganha, que lá a emoção é até o apito final. Gurizada, aposta ganha tá te dando 5 pila só pra tu te cadastrar aqui, pra tu brincar. Te dá 5 pila pra tu ó, ir lá na aposta ganha, brincar, fazer aquele joguinho da hora pra vocês saberem como funciona. Gostou? Pode depositar, pode fazer tua fezinha e ganhar dinheiro de verdade. Aposta ganha é patrocinadora oficial do Brasileirão e também oficial aqui do Noteg. Então vai lá, mano, faz a tua fezinha na aposta ganha, fortalece aí que o negócio é brabo demais. Gurizada, vamos falar então agora sobre a situação de goleiros. Rochê deve ser o novo reforço do Inter, é o que já está circulando por todos os lugares, os veículos. O Inter deve pagar aí 1 milhão e 600 mil dólares, equivalente a 7,8 milhões de reais na cotação atual, por 70% dos direitos econômicos de Rochê. O salário deve estar em torno de 700 a 800 mil reais, não é um salário muito baixo. E aí que fica aquela dúvida, aquela pergunta, né, que o pessoal está comentando, de que, pô, o Grêmio não contratou o Rochê, tomou um chapéu do Internacional. Brisada, vamos lá, vamos lá. Vamos esclarecer essa situação pra vocês, porque tem muita gente que eu acho que pegou o bonde andando, tem um pessoal aí que não ficou atento ao que aconteceu nos últimos, nas últimas semanas aí, referente ao Rochê. E também com a situação de goleiros do Grêmio. Vou recapitular lá de trás pra vocês, antes da janela abrir, antes até de acontecerem os episódios que aconteceram aí com o Adriel e outros, né? Vamos lá. Primeiro de tudo, nos bastidores, não vou falar quem, mas me passou duas situações. Primeira situação de Sérgio Rochê, que o Grêmio sim teve o interesse. Eu vou recapitular até antes, cara, até antes da direção assumir o que eu fiquei sabendo, tá? Antes do Rochê jogar a Copa do Mundo, o Grêmio já estava com interesse no jogador, tá? Era um goleiro que o Grêmio queria, porque o Grêmio precisa de um goleiro. O Grêmio deve perder goleiros agora e o Grêmio deve contratar outro. Ainda está com a vontade de contratar um outro goleiro. E não é de hoje. Então, o Rochê era o nome número um da fila, antes da Copa, antes da Libertadores. Porém, o empresário do Rochê disse que só ia conversar com o Grêmio depois da direção assumir, depois da Copa do Mundo e tudo mais. E aí o Grêmio partiu para as outras prioridades. Soares, Carbajo, Cristaldo. E o Rochê ficou em stand-by. Ficou mais assim para... vamos ver se vai sobrar no orçamento para Rochê. Rochê não teve uma Copa do Mundo muito boa. Rochê não teve propostas da Europa. Nenhum time estava interessado em contratar o Rochê. Não gostaram muito do que viram na Copa do Mundo. Assim como o Grêmio não estava mais interessado no jogador, até pelo staff ter falado daquela maneira com o Grêmio. E o Grêmio, então tá, beleza, vamos aguardar. E não aconteceu mais nada. Rochê chega na Libertadores, não faz uma boa Libertadores, alguns jogos aí tomando frango, não passando tanta segurança, fazendo umas defesas boas e outras péssimas. O que que passa pela cabeça da direção gremista? Vamos ver, vamos aguardar, vamos ver o mercado. Tanto que o Grêmio cogitou até a contratação do Santos do Flamengo. O Grêmio não estava mais com interesse no Rochê. Um dirigente falou até com a gente, lá no Papo Copeiro, nos bastidores, que falou o seguinte,
Se o Rocher é tão bom assim, se o Rocher é tão promissor, tão, né? Por que não chegou proposta da Europa pra ele? O valor do Rocher é barato, é bem barato. O próprio dirigente do Grêmio disse, cara, o Grêmio contrata o Rocher a hora que quiser, é muito barato. Porém, será que vale a pena arriscar? Adriel jogando muita bola, começou muito bem, agora vamos para os goleiros do Grêmio. Adriel começou muito bem no Grêmio. E o Grêmio pensou, não precisamos mais de goleiro, temos Adriel, Grando um bom reserva. Pronto, Grando vai evoluir, Adriel é titular. E o Breno possivelmente seria vendido agora em julho, e pode ser que seja ainda. Já tinha uma proposta, né? Não oficial, mas uma proposta, uma sondagem ali, que de fato o Breno seria vendido na janela. E o Grêmio poderia perder um ou dois goleiros, e por isso o Grêmio estava correndo atrás de goleiro incessantemente, estava demais procurando um goleiro. Porém, aconteceu a novela de Adriel, toda aquela novela que a gente sabe, Adriel não é mais titular, perdeu a titularidade para o Grando. Grando vem fazendo algumas boas partidas, está melhor do que o ano passado? Está. É um goleiro com confiança, segurança? Já não dá para dizer isso. É um goleiro que falha em alguns momentos e faz boas defesas também, mas é um goleiro inseguro. O Grêmio pensa que precisa de um goleiro mais seguro. Rocher é esse nome? Não é esse nome. O que é que o Grêmio fez? Deixa o Rocher para lá. Rocher estava em conversa com o Grêmio chegou a falar com o Rocher que não teria mais interesse no jogador. O que é que foi feito? Inter foi lá e ó... Por que que o Inter conseguiu tão fácil? Porque é fácil contratar o Rocher. Era fácil contratar o Rocher. Porém, o Rocher não estava numa boa fase e o Grêmio procura um outro goleiro. O Grêmio vai continuar com o Grando. Adriel provavelmente estará indo agora para o Bahia. Já teve conversas avançadas lá em Salvador, quando o Grêmio jogou agora. Seu empresário e Adriel conversaram com o staff do jogador do time do Bahia. E não só o Bahia, outros times sondaram o Adriel, mas o que deve acontecer é a saída de Adriel para o Bahia. Para o Bahia. Isso é fato, é informação. E agora o Grêmio tem no seu elenco Breno, Grando, Felipe Scheibig. Três goleiros inexperientes, três goleiros que não se firmaram ainda, né, do jeito que deveriam. Então o Grêmio avalia contratar um outro goleiro. Não sabemos quem, mas o Grêmio pretende trazer um outro goleiro com um pouco mais de bagagem, um pouco mais de experiência. Não que Grando será descartado, não que Felipe Scheibig será descartado, mas precisamos ter um goleiro de experiência para justamente passar segurança para o elenco, passar segurança até mesmo para esses outros goleiros, né, que estão no elenco do Grêmio, que ainda são novos e precisam de cancha, né, precisam de experiência ainda para se firmar. Assim como foi a história de Marcelo Groi no Grêmio, que no início da sua carreira não ia bem, fazia umas boas defesas, falhava muito, e ele foi sendo reserva, até que chegou o grande momento dele e se tornou o goleiro que nós vimos e nós vemos, né, como ele é e como ele foi no tricolor. Então não foi um chapéu. Porque o Grêmio não quis mais o Rocher. O Grêmio procura um outro goleiro que passe mais segurança que o Rocher. De preferência que seja brasileiro. Essa é a informação. O Grêmio procura um goleiro brasileiro. Até porque o Grêmio está no mercado vendo outras possibilidades. E pode ser que o Grêmio traga outro jogador estrangeiro. Então o Grêmio pretende trazer algum outro jogador estrangeiro que não seja goleiro. Goleiro, de repente, um brasileiro, e traz um outro para outra posição, até porque o Grêmio vai contratar mais jogadores e precisa de jogadores de centroavante, atacante, lateral, zagueiro. Então, possivelmente o goleiro seja brasileiro e estrangeiro, se precisar ser de outra posição, que tem muito mais abrangência no mercado. Então é isso, deixa o like, te inscreve no canal, vai na Aposta Ganha, te cadastra, faz tua fezinha por lá. No sábado, se estiver vendo esse vídeo no sábado vai ter uma odd especial, uma promo especial, pagando 3 vezes o teu valor lá que tu investir, que tu apostar, desculpa, que vai ser o seguinte: vai ter consulta de VAR no jogo Grêmio e Botafogo.
Se tu botar sim, eles te pagam 3 vezes o valor que tu apostar. Colocou 100 reais, se tiver consulta no VAR, vão te pagar 300. Então vai lá na aposta ganha, link está aqui no comentário fixado e também no QR Code da tela. Valeu, gurizada, aquele abraço, valeu, falou, fui!